Fala galerinha, beleza? Netinho Games na área, trazendo pra vocês aqui um videozinho, mais um videozinho do canal. Hoje é dia 1º, tô trazendo aqui. Hoje é dia 2, na verdade, né? Tô trazendo dia 2 aqui, que eu corri aqui, que eu tô doidão ainda. Feliz 2018 pra vocês, que seja de bom. Vai tá saindo aí um... Eu tô jogando esse vídeo aqui, eu sou um noobzinho ainda, tá, galera? Ai, já morri. Ele se passa, como fala, na Segunda Guerra Mundial, eu acho. Pelo jeito que eu acho que é a Segunda Guerra Mundial que é esse pode. Vou estar na descrição aí, vai estar o nome dele aí. Vou pedir pra colocar aí na descrição aí, o nomezinho do jogo. Se vocês gostarem aí, sabe? Eu gostei bastante. Vou jogar mais. Olha que viagem. Eu tô horroroso. Eu tô perdido no mapa agora. Ai, morri. Eu sou muito ruim. Tem que voltar a ficar mito nesse jogo. É só porque eu tô gravando, gente. Aí fica nesse trem aí que eu fico morrendo. Vou pegar a pistolinha aqui. Fica aí, corre mais. E tem estaminazinho, tá vendo? Mas é só as primeiras impressões. Eu acho que é pouca gente tá trazendo. E eu, pela cara ali, a gente já vai perder o jogo. Tá. Ah, eu sou muito cego. Ah lá, eu morro. Eu sou muito cego. Ah, tem um cara em cima. Vou ter que subir naquela cara com a... Eu gosto mais de jogar com a minha tranca, né? Mas como a gente só tem esse riflezinho bosta aqui, por exemplo, tô sem mira nele. Querer mais. Aí. Joga mais um aqui que foi pequeno. Pronto. Tô pronto aqui. Pode ver que ele tem. Ele tem. Atualização para BR, né? Pra gente que é BR. Já apertei pronto aqui. Como vocês podem ver, que tá tudo bem escrito em português, PTBR, né? A gente aqui, atualização direta. Daqui a pouquinho a gente já vou estar entrando mais uma aqui. Foi muito rápido aquela ali que eu tinha pegado no finalzinho, viu? Eu peguei gravando. Acabei entrando na final da partida, né? Não entrei no começo. Agora a gente vai procurar outra batalhazinha aqui pra vocês. A gente acha uma batalha desde o começo, né? Porque eu entrei num time horroroso ali. Aí, tá vendo? Configurações dele aqui. Só vocês virem aqui, ó. Apertar aqui, ó. Vocês vão achar todas as línguas. Ó, tem inglês, francês, alemão, polonês, espanhol, da Turquia, peguei não sei, República Tcheca, eu acho, né? Acho que é República Tcheca, né? Acho que é. Essa daqui eu não sei ainda. Acho que é. Não. Acho que Rússia tem aqui, não tem? Eu acho que isso aqui é Rússia, não sei. Acho que não é não, não sei. Aqui a partidinha. Pô, o problema é que tá demorando muito a chave. Eu acho que é pouca gente jogando esse jogo. Eu gostei bastante. Acho até que enfim, aleluia. Porra, fiquei quase meia hora aqui esperando. Depois eu vou mostrar direitinho. Depois que acabar essa
partida aqui. Eu vou mostrar direitinho vocês as configurações, configurações, as armas que tem, como você pode upar elas, mexendo e colocando as coisas nela, né? Como vocês podem ver aqui em cima tem seu perfil. Esperando encontrar a partida aqui. Até que eu carrego, quase entrando na partida. Espero que eu entre na partida que a gente estiver ganhando, né? Ou desde o começo. Porque pegar no final tá tenso. Ah, vamos pegar desde o começo. Aqui ó, o entra. Aqui ó. Conversar com a equipe, beleza. Que você tá vendo a internet do pessoal, a mim, olha o ping da minha internet, que merda. Não, o ping meu tá lá embaixo, olha. Olha o ping desse cara, altaço. Mas isso aqui não interfere não, que nós somos bal mesmo, sabe? Beleza, vambora. Acho que deu 7 pra casa. Mas até começar lá em 30 e poucos minutos. Vocês podem ver que cabe bastante gente, ó, já tem 9 jogadores. Tem muita gente. Tipo assim, não tem muita gente jogando, entendeu? Mas bom, quando entra na sala, pode ver que tá dando quase 10 pra cada time, quase 20 pra cada. 10 pra cada time, né? Ao em todo dá quase 20 pra cada pessoa, pra cada time. Ó, 10 pra cada time, na verdade. Tô doidão aqui. É, vamos ver se a gente consegue imitar, né? Aí entrou mais um na partida ali. Tipo, aí vocês... Acho que só tem primeira pessoa, né? Ó, o sorteio da gente. Fui, fui, fui. Eu não enxergo muito bem. Vai aí! Pera aí. Desce lá, ó. Opa. Ai! Nossa, morri pra pistola, velho. Nossa, morri pra um cara de pistola. Eu prefiro jogar de pistola. A pistola eu acho que ela tem um alcance melhor. Entendeu? Tá perdendo, tá quase empurrado. Consegui matar ninguém, é. É só porque, ô, gente, é só porque a gente começa a gravar, o meu time começa a perder. Vai, vai. Olha isso, velho. O cara tá marcando a ponte ali. Ah, que isso. O cara tá aqui, ó. Vai dar no cantinho ali. Olha, o que eu tenho que fazer. Eita, matei, peguei. Já, cadê? Ah, o mesmo da mim. Vai pro slot. Thank you.
olha essa mulher. Nossa. Vou matar um cara, eu tomei dela. Eu não tô achando, mas é negócio. É, pelo jeito a gente vai perder essa. Pula, boneco, meu boneco não pula, velho. Carai. Porra. A gente não vai ganhar porque toda hora morrendo, velho. É. Lá em cima, não. O problema é que eu não tenho mira nessa arma. Se eu tivesse, pelo menos já vou ficar lá de cima de alguma casa. Não tem matando os caras. Mas como eu não tenho. Olha isso, velho. Os caras não é possível, não. Não é possível que eu tô morrendo assim. Não matei ninguém até agora. Aí, vai perder legal. Olha! Ah não, o cara tá me dando um tiro só, tô morrendo. O cara acha que tem uma arma melhor. O que? Vou andar de bicicleta. Numa guerra você pega uma bicicleta pra zoar, dar uma ligada, que é assim que se joga. Pô, acabou. Beleza, subi de leve. Pronto. Então galera, eu vou estar mostrando aqui pra vocês agora o jogo. Vocês podem voltar ali que vocês veem os amigos. É. Aqui você pode reparar a arma. Você aperta aqui, ó. Repara. Sobe. Igual aqui. Aqui você aperta. Vê as miras aqui em cima, aqui, tá vendo? Ó. Eu não tenho mira pra essa arma. Coronhas, ah, essa aqui é coronha, essa aqui é o como se fala, esse negócio aqui para não dar som, o que é? Eu esqueci, silenciador, isso, lembra? Aí eu tenho o cano maior dela para dar mais alcance, tá vendo? Só que é caro, eu tenho que ganhar uma partida pelo menos. Aqui cabe mais bala, legal, maneiro. Aqui é camuflagem. Aqui é a bala. Eu abri o outro, eu não sei porquê. É. Não, essa aqui é melhor. Uhum. Então, aqui você vê os negócios das armas. Aperta ok. Pronto. Aqui tem uns soldados. É, tipo assim, aqui é suas conquistas, né? Aqui é as armas que tem. Eu tô tentando abrir uma arma que melhor, mas é difícil, sabe? Aqui você tem granada, tem faca. Tem as facas. Tem abrindo o óculos, você acha de longe. É ferramenta de mão, né? Medkit. Geralmente, aqui eu não posso entrar. Aqui você tem a loja. Comprar ouro, assinaturas, soldados, veículos, arma,
Deixa eu ver armas aqui, deixa eu ver se é as mesmas armas lá. Armas com mira. Aí, ó, tem uma arma com mira. Deixa eu ver aqui essas armas com mira. Ah, não, essa aqui já vem comigo. Essa aqui eu conquistar daqui a pouco, ali tá de boa. Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. É, o primeiro vídeo, acho que vai ser o segundo, acho que é o segundo vídeo. Acho que é o segundo vídeo do canal, vai ser esse ano, né, 2018. Vou ficando por aqui. Se vocês gostaram do jogo, abaixem aí. Gostaram do canal, se inscreva. Se não for inscrito, se inscreva, né? Se gostaram, deixa o likezinho aí. E compartilhe com os amigos aí pra tá divulgando o canal. Fiquem com Deus. Até a próxima. Falou. Beats, fog to our clans.